Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Neste vídeo vamos realizar a instalação do Zabbix 7 no Debian 13. O nosso Debian já está instalado e funcionando, então vamos partir diretamente para a preparação do sistema operacional e instalação dos componentes necessários para colocar o Zabbix Server em funcionamento. Durante o vídeo vamos instalar e configurar o banco de dados, adicionar o repositório oficial do Zabbix, instalar o Zabbix Server, o front-end web e também o agente. No final, vamos acessar a interface do Zabbix e validar se o nosso servidor está funcionando corretamente. Então vamos começar? Eu já estou aqui com o meu terminal aberto. Antes de iniciar a instalação, eu vou dar um comando aqui, ó, sudo su. Ele fala para nós que o comando sudo não foi encontrado, tá? Então vamos instalar esse comando para ficar fácil os próximos passos da instalação. Para isso eu vou entrar aqui como root, vou colocar su, vou colocar a senha. Aqui eu vou digitar o comando apt install sudo. Pronto. Comando sudo instalado. Agora eu vou adicionar o meu usuário para que ele possa executar um comando como root. Meu usuário aqui é Juliano, então eu vou colocar aqui /sbin /usermod -a de append g de group. Qual que é o grupo que nós queremos? Sudo. E o usuário, aqui você vai colocar o nome do seu usuário. O meu usuário é Juliano. Enter. Eu posso digitar groups, ID Juliano. Vejam que ele já está no grupo sudo. Agora, vamos retornar para o nosso usuário. Vou dar um exit aqui. Estamos com o nosso usuário. Vou limpar a tela. E aqui vou digitar bash para ele carregar novamente o terminal, né? Carregar uma nova seção do bash. Feito isso, nós vamos partir para a nossa primeira configuração. Vejam que aqui eu estou logado como Juliano e o nome da minha máquina é Debian 13. Eu quero mudar esse nome Debian 13 para servidor Zabbix, né? Para identificar melhor o nosso servidor. Então, para isso, eu vou usar o comando hostnamectl. Então, vamos lá, sudo hostnamectl set hostname e o nome que eu quero para o meu servidor. Então aqui, como estamos instalados no Zabbix, eu vou colocar srv-zabbix. Vejam que o comando foi aplicado, mas não aparece ainda no meu prompt, né? Então eu vou colocar aqui hostname. Se eu digitar hostname, ele fala para mim que já alterou o nome do nosso servidor. Para que eu visualize isso aí, eu posso digitar novamente bash. Pronto, abri uma nova sessão e já está com o nome srv-zabbix. Para confirmar o sistema operacional que eu estou utilizando, vou colocar aqui em cat etc os release. Então vejam que eu estou com o Debian 13 instalado, certo? Outro pacote que eu também gosto de utilizar é o editor de texto Vim. Tá? Ele fica colorido, é a mesma coisa do VI, só que ele fica colorido algumas tags, né? Fica mais fácil de visualizar. Então, su apt install, não é sudo apt install vim. Vim já está instalado também. Vamos atualizar todo o nosso sistema operacional antes de fazer a instalação dos Zabbix. Sudo apt update. Ó, aqui ele fala que não conseguiu resolver o nome da máquina srv-zabbix. Vamos arrumar isso também. Antes, vamos colocar aqui sudo apt upgrade. Vamos atualizar a nossa lista de pacotes, deixar nosso sistema operacional totalmente atualizado. Então, sim para continuar.
Finalizado, nosso servidor já está atualizado. Então, já instalamos o sudo, atualizamos o nosso sistema operacional e alteramos o hostname do nosso servidor. O próximo passo, vamos corrigir aquele erro de srv zabbix não encontrado. Tá? Então, vamos colocar aqui novamente sudo bin, ou o editor de sua preferência, etc hosts. E aqui vamos colocar o IP da máquina virtual, né, o IP do servidor, o IP e o nome que nós colocamos lá no hostname. Então, eu coloquei srv zabbix. Se você colocou outro nome, atualize aqui também, tá? ESC para sair do modo edição, dois pontos, wq para salvar. Vamos ver se ele já está resolvendo. Ping srv zabbix. Já está resolvendo o nome do nosso hostname. Agora vamos partir para a instalação do Zabbix. Mas antes nós precisamos saber que dentro do nosso Debian nós teremos o Zabbix Server, que é o responsável pelo processamento das informações de monitoramento. Vamos ter também um banco de dados PostgreSQL, onde serão armazenadas as informações do Zabbix. E para disponibilizar a interface web, nós vamos utilizar o Nginx e o PHP. E também vamos instalar o Zabbix Agente para que posteriormente possa ser também monitorado o próprio servidor do Zabbix. Então vamos começar. O primeiro passo é adicionar o repositório oficial do Zabbix. Não vamos simplesmente instalar qualquer pacote encontrado na internet. Vamos utilizar o repositório oficial do projeto e selecionar a versão compatível com o nosso Debian 13. No site do Zabbix podemos selecionar a versão 7, o Debian 13 e os componentes utilizados no nosso ambiente. Então, para isso, vamos abrir o navegador e vamos procurar aqui Zabbix Download. O primeiro link que retornou para nós já é o site oficial do Zabbix, zabbix.com. Vamos clicar aqui. Selecionar a opção Zabbix Package. Vamos descer mais um pouquinho. A versão que vamos utilizar é a 7.0 LTS. Distribuição de SO. Selecionamos o Debian. Versão de SO 13, Trixie. Zabbix Components, Server Front-End e Agente 2. Banco de dados, vamos selecionar o PostgreSQL e o Web Server Nginx. Feito isso, descemos mais um pouco e vamos instalar o repositório do Zabbix. Primeiro, vamos fazer o download do repositório. Então, vamos copiar essa linha aqui. Vamos colocar lado a lado, que fica melhor. Então, vou colar aqui e já baixei o arquivo. Agora, vamos dar dpkg-i. Então, dpkg-i Zabbix Release. Precisa do sudo. Vamos voltar aqui. Sudo dpkg-i e Zabbix Release. Então, o pacote já foi adicionado. Agora que ele já foi adicionado, vamos para sudo apt update para recarregar essa lista. Vejam que aqui, ó, obter 5, 6, 7, 8 são informações relacionadas ao repositório do próprio Zabbix. Então, a lista de pacotes está atualizada. Próximo passo, vamos fazer a instalação do nosso server. Sudo. E vamos colar o comando. Deseja continuar? Sim. Agora vamos aguardar ele fazer o download e instalação desses pacotes.
Finalizada a instalação, agora vamos para a parte dos plugins. Mesma coisa, vamos copiar aqui a linha C. Vamos colocar aqui sudo. Colar a linha de instalação dos plugins. Finalizado a instalação dos plugins, agora vamos instalar o PostGrid. Então, para isso, novamente, sudo apt install PostgreSQL contrib. Escrevi errado aqui, vamos corrigir. S para confirmar. PostGrid instalado. Agora vamos fazer o seguinte. Vamos verificar se ele está rodando. Então, sudo systemctl status PostgreSQL. Vejam que ele está ativo, certo? Então, vamos fazer só um detalhe aqui. Vamos colocar aqui sudo systemctl enable PostgreSQL. Ao iniciar a máquina, inicia também o serviço do PostgreSQL. Então, só recapitulando, instalamos aqui então o banco de dados, né? O nosso, no caso, foi o PostgreSQL. Esse banco vai armazenar praticamente todas as informações relacionadas ao monitoramento, como as configurações, os hosts, os itens, os eventos e todo o histórico, né? Já verificamos também que o serviço está rodando. Colocamos o serviço para inicializar automaticamente no boot da máquina. E agora precisamos ir para o próximo passo, que é criar o usuário e também criar o nosso banco de dados, né? Que é o banco dos APIs. Vou limpar a tela aqui para ficar melhor a visualização. Aqui na documentação oficial, ele já passa algumas instruções, tá? Você pode usar do jeito que está aqui, copiando, ou tem outra forma de se fazer também, que é usando o comando PSQL do próprio Postgres para fazer a criação do usuário e também do banco de dados. Vamos copiar o que está na documentação aqui dos APIs. Colei o comando aqui de create user, ele pede uma senha dos APIs. O ideal aqui é que colocamos uma senha já complexa, né? Como aqui é um laboratório, eu vou criar uma senha fácil. Vou colocar Zabbix. E agora vamos fazer a criação do nosso banco de dados. Mesma coisa, copiei o comando e vou colar aqui no terminal. Sudo -u postgres createdb -o zabbix espaço zabbix. Banco de dados criado. Agora vamos importar a nossa estrutura do banco de dados. Para isso, vamos utilizar os scripts SQL fornecidos pelo próprio pacote dos Zabbix. Essa etapa é muito importante porque sem o esquema, o Zabbix Server não terá a estrutura necessária para armazenar as consultas e as informações. Aqui ele está criando as tabelas do banco de dados, criando as triggers e também colocando os registros mínimos para o funcionamento do nosso servidor Zabbix. Finalizado a criação das tabelas, agora podemos ir para o arquivo de configuração do nosso servidor Zabbix. Agora precisamos informar ao Zabbix Server como que ele vai acessar o nosso banco de dados. Vou abrir o arquivo principal de configuração do Zabbix Server e aqui vamos informar o nome, usuário e senha do banco de dados que nós criamos anteriormente. Então, vamos lá, vim, etc, Zabbix, Zabbix Server, esqueci do sudo mais uma vez. Vamos lá, de novo. Sudo, vim, ou o editor que você desejar. Vamos editar o arquivo etc
etc/zabbix/zabbix_server.conf. Aqui é o arquivo de configuração principal do Zabbix. Vamos buscar por DB. Vou colocar aqui /db. DBName. Qual que é o nome que nós utilizamos para fazer a instalação? O nome do banco foi propriamente Zabbix, né? Então, não vou fazer nenhuma alteração em nome. DBuser. Também utilizei Zabbix. E a senha, aqui ó, a senha, dbpassword, eu utilizei Zabbix. E aí você preenche aqui com a senha que você definiu na criação do usuário, tá? É fundamental conferir essas informações, porque se elas estiverem erradas, nós vamos ter problema para subir nosso servidor Zabbix. Já configuramos os parâmetros de acesso ao banco. Agora vamos conferir se os serviços foram iniciados e estão rodando perfeitamente. Vamos lá, sudo systemctl start zabbix server. Sudo ctl status zabbix server. Serviço ativo. Executando. Q para sair. Agora vamos repetir o comando de start do nosso agente 2, né? Então, startamos, vamos verificar o status. Zabbix Agente 2 instalado. Lembrando que o Zabbix Agente 2 é para ele monitorar o próprio servidor. E agora vamos inicializar nosso servidor Nginx. Start. Vamos verificar o status. Executando também. Bom, temos aqui nossos serviços inicializados e rodando. O que está faltando aqui? Lembra que nós colocamos o parâmetro do systemctl para enable, ou seja, para inicializar, quando o servidor Debian inicializar, ele carregar esse serviço para nós automaticamente. Então eu vou repetir esse processo aqui, vou colocar o systemctl enable nginx, vou colocar systemctl enable zabbix server e também o Zabbix Agente 2. Então agora temos todos os nossos serviços para serem carregados quando o nosso servidor Debian for inicializado. Vamos aplicar o comando aqui do ss-nltp pipe grep -e e vou colocar as portas de serviço do Zabbix, que é 10.051, 10.050, 80 ou 443. Não é sudo. Bom, listou aqui as portas para nós. Então temos aqui as portas sendo utilizadas. A porta 10.051 associada ao servidor Zabbix está em execução. A porta 10.050 utilizada pelo Zabbix Agente também está em execução. E as portas 80 e 443 também em execução pelo nosso servidor web, no caso Nginx. Feito isso, vamos acessar a web e verificar se o nosso servidor realmente está funcionando. Então, voltando para o navegador, vou abrir uma nova aba e digitar http (92.168.72.19). Vejam que ele carregou a página do nosso servidor do Zabbix, mas ele não abriu o conteúdo. Por que que ele não abriu? Porque ele não está resolvendo o nome.
Vejam que por IP ele não está abrindo, né? O certo seria você colocar o FQDN do seu servidor, no caso, é, zabbix.seudomínio.com.br, e ele carregar essa parte. Eu tenho a opção de alterar o arquivo hosts do meu Windows, que é o que eu estou utilizando aqui para rodar a máquina virtual, e apontar um nome qualquer para esse IP da minha máquina virtual, e isso iria funcionar. Mas eu não vou fazer isso, tá? Vamos voltar lá para o terminal. Deixa eu limpar a tela aqui. E vamos novamente fazer uma alteração. Eu vou entrar aqui no arquivo de configuração do Nginx, tá? tc nginx confd zabbix. Veja que aqui eu tenho duas linhas comentadas, né? Então, por exemplo, example.com. Eu poderia ter aqui um nome zabbix.example.com e fazer meu servidor web responder essa requisição para esse serviço web atrelado a esse nome. Mas para isso, a minha máquina física, ela teria que, ou a máquina que está acessando, né, essa máquina virtual, precisaria entender que quando a requisição for para zabbix.example.com, ele deve apontar para o IP da minha máquina virtual. Vamos alterar aqui listen para 80. Default server. E aqui no server name, vamos apagar aqui. E vamos deixar um underline. Vamos reiniciar o serviço. systemctl restart. Aqui deu um erro para subir o Nginx. Vamos utilizar o journalctl para verificar qual foi o erro que apresentou na inicialização. Ah, tá. Coloquei 000. Ele está falando que conflitou com a página default. Então, vamos fazer o seguinte. Vamos entrar aqui em Sites Enable. E ele realmente tem um default aqui. Nós podemos fazer o seguinte. Vamos remover o site default. E vamos reiniciar novamente nosso Nginx. Está rodando. Vamos voltar para o navegador. E resolvido. Já temos aqui a tela inicial do nosso Zabbix Server. Aqui temos a linguagem do nosso servidor. Lembrando que você precisa do encode instalado no teu servidor para que funcione. Como minha instalação está em português BR do Debian, eu vou instalar também aqui com PTBR. Próximo passo, ele vai fazer uma checagem dos pré-requisitos. Precisa estar tudo ok, ó, tudo certinho com a nossa instalação. Se aqui aparecer algum erro, você precisa retornar lá no terminal e fazer a correção. Como eu estava falando antes, se você quiser instalar em inglês, né, precisa do locale, que é o EN_US TF8. E você conseguiria instalar ele em inglês. Então vamos para o próximo passo. Nessa tela vamos fazer a configuração da conexão com o banco de dados. Nós já fizemos lá no arquivo texto, mas aqui ele pede novamente essa informação. Então assim, o nome do banco de dados é o Zabbix, o usuário Zabbix e a senha que você cadastrou para o usuário do Zabbix. Eu vou preencher aqui com a minha senha. Não vamos utilizar certificado. Preenchido todos os campos, clique em próximo. Nome do servidor, eu coloquei srv-zabbix, vou deixar igual. E aqui o seu fuso horário. Como eu estou no Mato Grosso do Sul, é o TC-4. A cor que você quer usar, né, o tema visual, eu vou deixar o padrão azul. Próximo passo, finalizar a instalação. Finalizado, temos aqui nossos Zabbix.
usuário, admin, senha Zabbix. Está informando que eu errei a senha uma vez, né? E aí você já pode fazer essa alteração, tá? Vim aqui em usuários e alterar a senha de admin Zabbix para a senha que você quiser. Basta clicar aqui no botão alterar senha. Coloque a senha atual, no meu caso eu coloquei Zabbix. E vou alterar para uma senha pessoal. Ah, detalhe, a senha tem que ter mais de 8 caracteres, tá? Então vamos fazer novamente, pus uma senha curta. A senha foi alterada, ele já deslogou, né? Então vamos logar novamente. Admin, com A maiúsculo. Agora estamos dentro dos Zabbix. Aqui temos o dashboard principal. A partir daqui podemos administrar os hosts, visualizar problemas, acompanhar os dados coletados, criar templates, configurar alertas e muito mais. Mas antes de começar a adicionar os equipamentos, vamos validar o funcionamento do nosso servidor. Vejam que aqui ele já está monitorando a CPU do nosso Zabbix Server, né? Ele está falando que está rodando, está na versão 7. Um host monitorado, que é ele mesmo. Tem 356 modelos, 146 itens monitorados. Vamos conferir isso aqui? Host, Zabbix, dados recentes. Aí ele tem informação de memória, CPU, espaço em disco, interface de rede. E com isso concluímos a instalação do Zabbix 7 no Debian 13. Neste vídeo preparamos o Debian, instalamos o PostgreSQL, configuramos o banco de dados, adicionamos o repositório do Zabbix, instalamos o Zabbix Server, o Agente 2 e o Front-End Web. E por último, acessamos o dashboard do nosso Zabbix. Também validamos o funcionamento do agente e começamos a monitorar o próprio servidor. No próximo vídeo, podemos avançar para a configuração dos Zabbix, incluir usuários, templates, host, trigger, notificações, etc. Se você gostou do vídeo, deixe seu comentário, inscreva no canal e acompanhe os próximos conteúdos. Até a próxima!